2014. A chamada Operação Margem Protetora foi uma campanha militar lançada pelas Forças Armadas de Israel contra a Faixa de Gaza, governada pela organização palestina Hamas. A operação aérea foi iniciada em 8 de julho de 2014, enquanto as primeiras incursões terrestres contra Gaza aconteceram a partir do dia 17 do mesmo mês. Em 26 de agosto, os combates se encerraram depois de 7 semanas de lutas. O conflito teve início logo após o sequestro e assassinato de 3 adolescentes israelenses em meados de junho de 2014. As Forças de Defesa de Israel então iniciaram a Operação Busca dos Irmãos, na procura dos 3 rapazes. Como parte da operação, nos 11 dias seguintes, militares israelenses mataram entre 5 e 10 palestinos. E prenderam mais outros 200 a 350. Incluindo quase todos os líderes do Hamas na Cisjordânia. Em resposta ao sequestro dos israelenses, um jovem menino palestino, Mohamed Abu Hadir, foi raptado e queimado vivo por extremistas judeus. Uma série de protestos eclodiram nos territórios palestinos e foguetes foram disparados contra o sul de Israel. Este, por sua vez, iniciou uma campanha de bombardeio aéreo intenso contra a Faixa de Gaza. 9 dias depois, o exército israelense decidiu começar uma invasão por terra no território, e então os combates se tornaram generalizados, matando centenas de pessoas, a maioria civis. A Operação Margem Protetora foi a operação militar mais mortífera que ocorreu na região desde a Guerra de Gaza de 2008. O Escritório das Nações Unidas para a Coordenação de Assuntos Humanitários estimou em 23 de julho que 697 palestinos morreram, dos mortos 518. Eram civis, dos quais 256 eram mulheres e crianças. No final de agosto, com 7 semanas de combates, mais de 2 mil palestinos e 60 militares israelenses já haviam morrido. As Forças de Defesa de Israel acusaram o Hamas de usar civis como escudos humanos. Operação Limite Protetor contra facções palestinas lideradas pelo Hamas. Um míssil avisa a população para sair daquela área. Mas ao invés de fugir, homens, mulheres e crianças sobem nos telhados para proteger as casas com os próprios corpos. O exército israelense aborta a missão. Essa é a estratégia do Hamas, o grupo que governa a Faixa de Gaza e encoraja os palestinos a se sacrificarem como escudos humanos. Uma tática de guerra criminosa e brutal, utilizada para aumentar o número de baixas de civis, considerada ilegal, de acordo com a Convenção de Genebra. Grupos de direitos humanos argumentaram que os ataques de ambos os lados, tanto os lançamentos de mísseis palestinos contra o território israelense quanto a destruição de casas de militantes do Hamas em áreas civis de Gaza pelas forças de Israel, violam o direito internacional humanitário e podem constituir crimes de guerra.